Galera, beleza? E hoje a gente está com o Export, cara. E o cliente reclamou de barulho de manhã, na primeira partida do dia, tá? Só na primeira partida. Depois que o carro esquentou, acaba o barulho, você pode ir da partida tranquilo, né? Fomos ver o defeito do carro na casa do cliente, pedi para trazer o carro até a oficina. E está aqui, Export, motor Zetec Rocan, tá? Então vou mostrar para vocês o motivo do barulho e a peça que está fazendo barulho, tá? Então acompanha a gente aí no serviço que vamos estar mostrando. Biel, dá uma partida, aqui o motor já está quente, tá, galera? Então para vocês verem aí a diferença. Dá uma partida, Gabriel. Motor lisinho, não fez barulho, porque o motor já está quente, tá? Pode desligar para nós? Vamos pegar o defeito agora. Se o vídeo não ficar muito comprido, a gente vai cortar, beleza? Tá aqui, galera. Tensionador da corrente de comando, né? Corrente de sincronismo. O motor Zetec Rocan, tá aqui. Qual o motivo dele fazer barulho nas primeiras partidas de manhã, carro frio? Tá aqui, ó. Sem pressão de óleo. Provavelmente o tensionador não está ficando com pressão de óleo nele. Tá saindo tudo. Pode ver que ele não tem nenhuma pressão, tá? Pode ver que ele sai óleo aqui, ó. Deve estar com algum desgaste, alguma peça ruim interna e a gente não abre ele, tá? Então, vamos colocar o defeito no carro como se fosse de manhã. Vamos colocar aqui, esvaziar ele, né? Já tá vazio, mas vamos esvaziar ele aqui, bonitinho, totalmente. Vamos secar. Deixa eu pôr aqui e bombear ele aqui. Após esvaziar o tensionador, vamos montar ele no lugar e fazer o defeito, tá? Nós vamos colocar o defeito no carro. Após ter instalado o tensionador, vamos dar partida e vamos escutar o barulho do motor. Isso é como se fosse na primeira partida do dia, tá? Posiciona bem aqui. Partida, Gabriel. Deu para pegar o barulho? Pode desligar. Deu para pegar o barulho? Esse é o barulho que faz só na primeira partida e acaba, tá? Então, vamos passar para o cliente aí o tensionador. Após a troca, a gente vê aí o comentário aí do cliente. Tá bom? Um abraço. Dica da Dr. K. Valeu!